Fala galera, tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje vamos aprender a tirar som de garrafas com o nosso sopro. Mas antes eu quero agradecer a todos vocês que estão fazendo as atividades e postando. Tenho visto alguns dos resultados. Parabéns para todos e bora para mais uma atividade. Bem, aqui estão algumas garrafas, alguns tipos de garrafa. Então, dá para tirar som de todas elas? Sim. É só assoprar que sai som? Não, a gente tem uma posição, tá bom? Da boca e a gente tem que direcionar o nosso ar para conseguir tirar som da garrafa, tá bom? Então vamos lá, vamos aprender. Essa nossa oficina de hoje é para a gente conseguir, para a gente aprender como tirar som de garrafa, tá bom? Então vamos pegar essa garrafinha aqui, pode ser a garrafa que você tiver em casa, não tem nada dentro, tá bom? Então, o que a gente tem que fazer? Ó, coloca o gargalo da garrafa aqui, ó, bem embaixo, encostadinho aqui no lábio. Não é na parte vermelha, tá, da boca. É bem aqui embaixo, ó. É só soprar que sai som? Não. A gente tem que jogar o ar para dentro da garrafa. Então a gente não assopra para frente, a gente assopra para baixo. Faz um biquinho com o lábio de cima, ó. E o som sai, tá bom? Mas tem que treinar mesmo, ó. Precisa soprar forte? Não, mas eu consigo fazendo forte também. Tá bom? Vou tirar som de todas essas garrafas aqui que vocês podem encontrar na casa de vocês, tá bom? Pra gente ver que é possível tirar som. Ó, mesma coisa a gente posiciona antes, ó, embaixo aqui do lábio inferior. Faz um biquinho aqui e joga o ar pra dentro. Treina mesmo, que vocês conseguem, ó. Próxima. Quase não saiu dessa garrafa aqui, hein? Porque eu estava soprando errado. E como que faz esse tu-tururu? A gente fala tu mesmo. Pode ser tatá também. Pode ser tiri. O importante é que vocês aprendam, tá bom? A tirar o som das garrafas. Qualquer uma que vocês tiverem em casa vai sair o som. Às vezes com um pouco de dificuldade, né? Mas sai. Tá bom? Então aguardo o vídeo de vocês tirando o som da garrafa que vocês tiverem em casa. Um beijo e até a próxima!